Tem jogador do Cruzeiro caído, o Cruzeiro ataca, Anselmo Ramon bateu pro gol! Gol! Anselmo Ramon de novo! O Cruzeiro empata o clássico na Arena do Jacaré em Sete Lagoas. Anselmo Ramon, acionado pelo Montijo, bateu no canto direito do goleiro Renan Ribeiro. Anselmo Ramon, 2-2. Mais uma saída de bola errada do Atlético. Cruzeiro parte em velocidade, aí quando a bola cai no pé de quem sabe, a diferença é essa. Belíssimo passe do Montijo, mais um